Fala galera, falamos de novo com vocês e de volta com o Stardew Valley. Bom, da última vez a gente recebeu aquela meleca de recompensa pela caça das slimes e a gente tem mais duas caças para fazer. Espero que tenham recompensas melhores. Hoje é de dia até o deserto, porque é aniversário da Cindy, não sabia disso. Quem sabe eu não consigo uns coraçãozinho extra com ela, então vamos até o deserto hoje, se tudo der certo. Amanhã o tempo vai estar perfeito. Amanhã é a feira, eu tenho um monte de produto aí, isso aí é de boa, feira, não me preocupo mais. E os espíritos estão meio aborrecidos. Vamos cuidar rapidinho da fazenda, dos podrutos, e depois eu já vou pro deserto. Eu tenho, assim, eu quero ir e voltar, de preferência, hoje, do deserto. Porque eu quero ir para mineração fazer as caças logo. Eu tenho que lembrar, eu tenho que ir uma hora que já tiver aberta a Guilda dos Aventureiros, inclusive, para dar uma olhada em quantos de cada um dos bichinhos que tá faltando, para saber quantos deles eu já matei, para saber se tá contando direitinho. Eu não tenho ideia se tá contando, então aí eu quero ir lá dar uma olhada nisso. Eu vou fazer e aí tipo volto, tipo, sei lá, eu começo às 2 e termino às 9. Porque aí dá tempo de eu entrar e sair da Guilda dos Aventureiros e ver os produtos. Recebi uma carta, provavelmente sobre a feira, que fala: Ramon, quero lembrar que a feira do Vale do Orvalho começa amanhã. Não se esqueça de trazer 9 itens para a amostra de granjas. Lembre-se, a feira começa às 9 da manhã na praça da cidade. Prefeito. Beleza. Se tiver colheita, como o clima vai estar perfeito? O clima perfeito deles não é o clima perfeito, na minha opinião. É chovendo. É dia de sol. Chovendo é o meu clima perfeito. Adoro. De verdade, eu prefiro a chuva. Mas então vai estar sol e qualquer coisa se tiver colheita. Os Julians fazem. Já falo com vocês. Ai, cacete, coça nariz. 20 leitinhos. Acabou o leite prata já? Nossa. É, daqui a pouco eu vou ter que parar. Eu quero construir logo outro celeiro, eu tenho que pegar madeira pra isso também. Eu tenho tudo menos a madeira. Eu vou ver se amanhã, já que. Amanhã não, amanhã tem um festival. Oh, desgrita. Depois do festival, no dia depois do festival, eu vou ver se eu vou na Robin e já mando ela fazer o bagulho pra mim, o próximo celeiro. Foi um, foi dois, foi três, foi quatro, foi cinco, foi seis. 6, foi 7, foi 8, foi 9, 10, foi 11, foi 12. Beleza, queijos agora, maioneses e a gente pode ir pro deserto. É, tem as frutas, tem as frutas, eu tenho que colher fruta hoje. O plano de ir pro deserto acabou de ser suspenso. Agora não foi suspenso, mas. É, tá certinho o tempo das abóboras, o pior é isso. Eu tô honestamente pensando em plantar mais abóboras. Quer dizer, um pequeno desvio pra passar no Pierre. É que a abóbora vale muita grana, tipo, muita grana. É a produção que mais vale grana do outono. Então eu tô pensando em plantar mais, apesar que o inhame também valeu bastante grana. E leva basicamente metade do tempo para ficar pronto. Ó, o bom é que eu tenho a contagem de abóboras aqui embaixo para saber quantas sementes eu compro. O bom é que, como o tempo para durante a colheita, é realmente fácil de fazer ela toda muito. Muito de boa quando é assim, tipo, eu posso andar no meio da colheita e tudo. Então são 187 a pouco. 87? Oi, um, oi, dois. Três. Quatro, cinco, seis, sete. Nice. Vambora. Se patos produzissem mais ovos, eu criava patos, porque a maionese que mais vale é a maionese de pato. Sério que é um ovo aqui. Vou ter que somar essas abóboras de novo para saber se deu 187 mesmo. Oi. 2. 3.
4, 5, 6, 7, 8, 9, já foi. Onze, tá faltando alguém. Achei, pronto. 12, toda a produção de maionese. Beleza, vambora que eu já vou pro deserto. Eu vou passar no Pierre. Comprar semente de abóbora, que tem mais essas aqui. Eu vou conferir quantas tem. 101, 187. Por que eu plantei 187, velho? Que número mais aleatório. Enfim, deixa eu só guardar o que tem que guardar, vou vender o que tem que vender, produzir o que tem que produzir. Ah, tem pato, tem ovo de pato pra guardar. Abrobas. Pronto, esse. Vou pegar o cavalo, porque, né, não vou fazer essas viagens a pés. Mas acho que vai dar tempo de fazer tudo ainda, porque eu tenho que ir até o Pierre. Beleza. Eu posso, na real, ir até o deserto. Opa. Ir até o deserto antes. Que é isso, né? É. Eu vou até o deserto, falo com a Sandy, dou o presente de aniversário dela. Volto. E vou no Pierre e compro as coisas, eu tenho às 4 da tarde. E ainda dou uma passada na mineração, talvez? Acho que não, a mineração. Como eu tenho que plantar, eu não sei se vai dar tempo da mineração. Vamos ver, eu vou ser bem ágil aqui. Tô queimado não, filha. Sete corações. Tá chovendo? Que isso, filha? Tá, tem as sementes de beterraba. Eu não plantei beterraba. Beterraba, vale a pena? 6 dias, daria para eu plantar 2 levas. Seriam 360, 374. Vamos plantar, vai, 374. Eu tô aqui mesmo, eu não tenho que ir até o Pierre. Ah, era 74, pera. Foda-se, peguei um pouquinho mais. E ô tio, você não vai. Eu tinha ganhado isso faz um tempo e eu não sabia onde eu usava. Sim, é um cartão do clube. Você pode entrar. Finalmente esse cara me deixou passar o que tem aqui. Um cassino. Gus? Ah não, é um homem qualquer. Acho que eu não posso interagir com as pessoas daqui, é isso? Quero jogar um pouco de Calico 21. Bora lá. Sem fichas. Você não possui o suficiente. Comprar moedas. Que, quem vende fichas? Aqui? Comprar 100 moedas por. Tá. Me dá 200 que eu testo os jogos. Ei, tem uma estátua da riqueza eterna. Custa 1 milhão de ouro. Não, valeu. Deixa eu ver isso aqui. 1000 fichas. Depois eu venho com as 1000 fichas. Tá. Mulher. Wellwick. Não é meu dia de sorte. Bebi demais. Tenho 200 e eu posso ganhar bastante. Aposta 10. Aposta 10. Já deu ruim. Aposta mais 10. Deu muito ruim. Aposta 10. Nossa, velho. Na hora que bateu a primeira fruta estrela ali, eu tive esperança.
Leite nem vale. Nossa, velho. Tá, vamos fazer uma rodada aqui, depois eu troco, porque não tá dando sorte, não. Essa máquina tá bichada. Ó, tá uma vez. Nossa. Prêmio de menor valor. Tudo bem, acontece. Ó, diamante. Nossa. Tá, contou. Eu ganhei um pouco. Ah, uma cereja. Uma cereja. Vai lá. Nossa, o peixinho já ia dar um rendimento. Nossa, tá. Tô retirando o que eu falo sobre a roleta ser viciada. Queria que desse pra parar logo. Leitinho, não. Tô com um problema agora. Acho que eu vou ficar voltando. Oh, filho da mãe. Peixe. Tá bom. Ah, vamos falar com esse brother aqui. É bom finalmente. Ah, o que é esse? Bem-vindo ao meu. É só isso que você fala. Tem alguma coisa ali, deixa eu ver o que é aquilo. Ah, movimento primordial. Pode ser colocado dentro de casa. Oferta queimada, mobília, rodovia 89, mobília, pináculos. Cartola. Acho que é o espantalho raro que eu não tenho é esse. Cerca de madeira, ímã, totem da fazenda. Nossa! Nossa! Funciona? É que eu sei usar no deserto? Eu vou tentar. Tá, deixa eu testar os outros jogos pra ver o que tem aqui. Deixa eu comprar um bando de moeda. Nossa, não tem como eu comprar um monte de uma vez? Que é esse ursinho aqui? Arquivo só. Brifamo. Acho que ele tava me monitorando. Eu já dei 4.474. Não, calma. 447.474 passos, dei 564 presentes. Dias de Stardew Valley, 295. Em breve finalizaremos um ano. Ao quarto ano a gente finaliza um ano. Mais ou menos essa a conta de urgente. Terra capinada, 5.318 quadrinhos. Itens fabricados zero? Isso é mentira. Itens cozinhados. Nossa, eu já fiz. É, a maioria era bolo. Lixo reciclado 8, não reciclo muito mesmo. Monstros derrotados 2. Quase metade disso aqui é slime, pesquei. Nossa! 891 peixes, 1.211 pescas. Eu achando que eu plantei, que eu pesquei pouco. 11.881 a semente. E já enviei 25.779 itens pelo correio. É, ele tem me monitorado. Vamos jogar. Eu não sei o que quer dizer acerto. Em pé. Tá. Acerto. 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 Fuck. Acerto. É 21 clássico. Em pé. Mentira. Oh, fuck. Em pé. Nice! Dobrou nada! Acerto! Dobrou nada! Acerto! Acerto! Fudeu! Nice! Filho de uma mãe.
viciado isso aqui. Chupa. Tá, eu não gostei desse jogo. Tá, aquele ali que é 1.000 moedas. Vamos lá, vamos testar aquele outro jogo. Aqui. Vai lá, jogar. Fuck, é um jogo de 21 que vale 1.000. Nice! Não, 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 não. Tô com 2.000, tô com 2.000. Vamos pras maquininhas. Não gostei daquele jogo lá, não. Deixa eu apostar algumas vezes aqui. Filho da mãe, eu ia ganhar muita grana. Cassino não é legal. Próxima, próxima. Vai, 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 vai. Até esse já serve, mano. Qualquer coisa, só pra eu ganhar. Peixe, peixe, peixe. Melão. Demônio. Eles nunca vão me dar essa. Vai, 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 vai. Nunca, nunca, nunca. Ah, já é alguma coisa. Odeio cassinos. Não. Se eu voltar pra 2.000, eu começo a apostar 100. Vai! Demônio! Vai, vai, vai. Melão vale muito. Mas não vai chegar, né? Xirivia, xirivia, xirivia. Peixe, peixe, peixe! Eu tenho que ver um outro resultado aqui, porque até agora só deu xirivia. Eu tô clicando feito louco aqui. Nem o leite e o peixe, que são resultados secundários, tá me dando. A fruta estrela até parece. Esse negócio é feito pra perder, não é possível. Vamos lá, ganha uma vez ou outra que não seja xerívia pra eu poder apostar mais alto. Ah, duas sementinhas já ajuda. Vai lá, Nautilus. Se desse três Nautilus eu tava bem. Xerívia dá, né? Será que é uma máquina controlada, né? Sorte. Uma. Melão, melão. Tive esperança, tive esperança. Admito, tive esperança. Vai, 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 vai. Ah, não vai. Não, não tá afim. Não, aqui a primeira sai fruta estrela, eu já sei que não deu bom. Leite, leite. Nossa, se desce. Se der qualquer coisa que não seja xerível, eu começo a apostar de 100, hein. Pode ser o peixe, pode ser o leite, que é pouco. Melão. Cacete. Vai, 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 vai. Essa máquina tá me trolando, velho. Não sai, não vai. De forma alguma vai. Eu queria só uma vez pra eu poder apostar mais alto. Vamos apostar mais alto, foda-se.
Até parece. Duas. É, não vai, não vai. Não tem outra opção. Eu vou de 100 em 100 gastar essa grana que eu peguei e vou embora desse lugar. Depois eu venho aqui pra comprar. Quer dizer, eu vou sobrar com 500, né? Pra comprar a viagem pra fazenda. Aí depois eu vou. Venho aqui uma outra hora só pra jogar mesmo. Ou sei lá, compro uns 100 mil em ficha. E aí eu quero ver se não tira tudo. Mano, não vai de forma alguma. Nenhuma outra que não seja Shiriga. É 500 que custa, então agora eu só posso apostar de 10 em 10. Não vai esse demônio. Vai, acerta um que não seja Shiriga, por favor. Mais um pouquinho aqui. Nice! Até agora eu tô saindo bem no lucro desse cassino, eu diria. Não, diamante não vai. Vamos apostar até 50. Deixa eu apostar mais uma de 10 só por. Só pra tirar aqueles 10 quebrados ali. Vou apostar até 5 mil, compro o bagulho e vou embora. Eu acho que essas fichas devem ficar comigo mesmo. Então, whatever. Será que eu posso trocar elas por dinheiro? Tipo, se eu fizer a aposta alta, por exemplo, me dá 25 mil, 250 mil. Se eu ganhar, tipo, aqui, aposta no 100. Depois eu posso pegar 250 mil de grana, assim, de boa? Seria interessante. Não nego, seria interessante. Ai, apostei um mais. Ah, vamos até 4 mil. Acho que eu tô viciado. Melhor eu me conter. Mas vamos até 4 mil. Vamos até 4 mil que dá pra ver mais apostas. Até agora apareceu combinação de Shirivia e combinação de cereja. Cereja é muito boa. São as duas de 5, né? Diga-se de passagem. Peixinho. Não. Melão, também não. Cereja de novo? Nossa, seria nice, hein? Nossa, era cinquentinha, 50 mil. Eu ia comprar tudo que tem na lojinha de decoração. Nossa, eu tô torcendo pra. Vai que, né? Ah, uma cereja. Essas cerejas aparecendo assim picado não vão me deixar sair daqui, porque eu não vou chegar em 4 mil assim. Não. É agoniante da vontade de ver o negócio acontecer. Xeriva de novo. Droga. Só mais uma depois dessa. É a última. Aí prometo, eu vou embora se eu não ganhar. Vambora. Viu? Eu sou. Opa! Eu sou uma pessoa contida! Isso foi só um clique em falso. Quero isso. Muito obrigado. Eu acho que eu não posso trocar as moedas. É, não posso. Você fala mais alguma coisa? Que faísca? Ah, o conduíte do mistério da arte. Pessoas como nós possuem a responsabilidade de manter o mundo vivo e dar às pessoas um gosto extraordinário. Ui! Sabe, menino, o mundo é como uma tigela de arroz. Possui substância, mas não é nada sem um bom e suculento molho. E é aí que aparecemos. Você nunca se perguntou quem pôs esses baús de tesouro nas minas antigas? Eu gosto de surpreender as pessoas, ou seja, quem foi quem colocou os baús de tesouro? Você um dia vai entender. Se esforce bastante, não desiste nunca. Tá bom, até mais, que.
Valeu aí, outro dia eu volto no seu cassino. Já comprei demais, eu comprei um monte seu, viu? Fica de boa. E são 2 da tarde. Tem uma grande plantação para fazer. Vambora. Acho que dá tempo de eu ir na mineração rapidinho. Eu volto, eu saio mais cedo, eu só quero ver se você tá contando os bichinhos. Mas é, fica na sua aí que eu já voltei. Rapaz, tem um mosquito em volta de mim aqui que ele tá me irritando de uma forma. Deixa eu só ver, eu vou ver os números que estão ali. Aliás, amanhã é o dia da feira, então vai ser um dia rápido. Eu vou ver os números que estão aqui. E vou matar pelo menos um de cada, ó. 87.379. Aí eu volto aqui pra ver se contou. E aí eu sei se tá rendendo o que eu tô fazendo. Sim, cara. Eu só preciso de um de cada para ser feliz agora. Dessa vez não vai aparecer fantasma aqui, né? Só porque eu tô procurando eles. É isso. É bem isso. É aquele tipo de dia que eu vou, tipo, passar 7 andares da mina e não vou achar o que eu tô procurando. Realmente que sair cedo, porque senão não dá tempo de eu plantar. 87 e 379, não me esqueci os valores. Um mosquito a menos nesse mundo. Eu tô falando, não vou achar eles, olha que maldição. Achei todos. Esse andar está infestado para minha felicidade. Vamos lá, 87, 379. Depois desse andar eu já saio daqui e vou fazer minha plantação. Será que aquele anel me tira o slowzinho também? E aí já tem uma certa utilidade para ele não ser completamente chamado de inútil. Apesar de ele ser completamente inútil. Parece um caminho para baixo, geralmente aparece bem na entrada. Só mata mais um, já tá aqui mesmo. Opa, outro desse. Tá, então é pra ser desses aqui. Deve estar com 8,9 agora, assim, se eu não tiver errado em relação a qual que é o quê. Vamos conferir. Dá licença, tio. 87384. Tá, espíritos do vazio não são esses. Como tava em 379 e subiu mais de 2, quais são os espíritos do vazio? Ah, eu sei quais são. É aqueles bichinhos de máscara que tem bem abaixo. Tá, então os fantasminhas de poeira são aquelas coisinhas pretas. Eu consigo matar eles rápido e depois eu desço para mais abaixo. Eu acho que a partir do 80 que vai ter os espíritos do vazio. No depois do festival eu venho aqui procurar e dar uma olhada se é eles, se são eles mesmos. Ô Zeke, voltei, vambora. Tem que fazer uma plantação ainda. Rapaz, tem serviço, viu? E os Jônimos vão trabalhar, esses preguiçosos. Pode ficar por aqui mesmo que você tá perto de casa. Já vamos fundir mais ferro. Já tô com bastante água marinha, daqui a pouco eu posso deixar de boa. E aqui. Eu sabia que eu tinha feito a compra. Eu posso. Não, vai ficar muito bagunçado. Já tá meio bagunçada a minha plantação dessa vez. Plantar em tudo que tem fertilizante. Por que eu tô plantando dessa forma? Não tenho a menor ideia, mas tá funcionando. Tá plantando. Acho que é pra aumentar a contagem de passos do Killer. Tipo, ele é meio macabro, que ele fica monitorando até os passos que eu dou. Tipo, olha, desde que você chegou aqui no Vale do Orvalho,
na Vila dos Pelicanos. Você deu assim, essa quantidade de passos, viu? Você não colocou aquele bagulhinho de medir passo nem nada. Mas assim, eu sei, tá? Esse tal de Ki aí, além de ser dono do cassino, tem mais algumas tretas com ele. Vamos lá. Amanhã é dia do festival. Eu acho que foi tudo. Eu acho que foi, né? Tá, foi tudo. Vamos dormir. Eu sei que isso aqui não é um espírito do vazio. Foi muito sem querer isso. Opa, esse aqui rende irídio. Esses morceguinhos de irídio são a melhor parte da fazenda ter monstro. Sai de perto da água, senão você ainda joga o meu irídio dentro da água. Vou realmente arrumar umas lanternas pela fazenda, rapaz, que tá escuro o trem. Deixa eu guardar as coisas e dormir. Amanhã é dia do festival, então eu tenho que ver o que eu vou levar pro festival. Aqui, guarda isso, guarda isso, guarda isso, guarda a Jade na outra. E eu esqueci de eu comprar o bagulho e não usei. Eu sou muito idiota. Ai, ai. Eu fiquei lá todo esse tempo pensando, eu vou comprar isso porque aí eu não tenho problema, eu já vou direto pra fazenda. Ah, não, eu voltei andando pra fazenda, depois eu guardo o resto. É dia do festival, vou ver se eu levo meus produtos industrializados, talvez. 75 mil, rendeu. Ah, foi a abóbora. Tá, a abóbora eu acho que. Não, não rende tanto quanto o inhame. Eu poderia ter plantado inhame para render muita grana, porque daria para produzir mais duas vezes. E o inhame deu mais de metade do que deu a abóbora. Eu tenho praticamente certeza disso. Vamos ver a previsão do tempo. Amanhã vai ser um dia lindo e ensolarado, então os juniors vão trabalhar. E o vidente espírito tão neutro. Então, os juniors vão trabalhar. Não que eles não trabalhem enquanto os espíritos estão aborrecidos, mas ainda assim, né? Melhor a gente não dar brecha pra esses juniors porque eles são bem preguiçosos. Tá, deixa eu guardar essas outras coisas. Eu tenho que guardar Jade. Vou guardar essas sementes de inverno aqui. Vamos arrumar tecido. Vamos ver se alguma coisa aqui produziu. Não. Eu vou pegar esses produtos industrializados. Não é exatamente industrializada a palavra? Não, mas eu vou pegar eles. Por que eu fiz isso? Ah, pode ser, whatever. Você quer dar massa? Quer dar massa? Trigo serve pra fazer cerveja. Vamos fazer conserva de tomate agora. Vou contar o número de produtos, gente, pra não levar coisa faltando. Vou plantar, vou regar aqui pra não esquecer. Mas eu vou colocar todos os industrializados na mesa da fazenda, mais alguns de produção, tudo de irídio. Vou ver se eu pego carambola, uns produtos mais raros. Até já carambola eu só tenho de ouro, mas já vai servir. Bota, eu matei um mosquito, apareceram 10, né? É uma praga mesmo. Coisa. Acho que carambola eu não vou ter de irídio. Ó, de irídio aqui. Tá, eu vou colocar a fruta antiga, vou colocar a carambola, vou colocar a cereja de joia. 3, 4, 5. Queijo, 6. Maionese nula 7, geleia 8, falta mais um produto. Que pode ser. Um produto de coleta de alta qualidade. Nada aqui, vou terminar de cuidar da minha fazenda e vou pro festival lá pra feira. O que temos aqui? Fala, Famu, estou tão entediado no deserto, resolvi escrever uma carta. Tem aqui uma receita de uma sopa deliciosa. Vem me visitar em breve, sopa Tonka. Eu já escutei esse nome antes. Tipo, é uma. Nossa, eu gastei todo o meu ferro assim? De graça. Foi, pelo visto. Ou eu guardei ele também, é possível.
Eu acho que eu já escutei o nome dessa sopa. Tipo, é uma sopa de verdade. Tipo, o nome real de sopa. Aí, nice. Justo no dia que não tá chovendo, os Juniors estão trabalhando nas coisas aqui. Esses aqui estão trabalhando nas abóboras. O amaranto ainda não tá pronto. Queijo. 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6. 7, 8. 9, 10, 11, 12. Lá eles vão produzir os queijos, que também vão ser colocados na feira. Leite aqui. Se eu não me engano, o queijo ele sai com qualidade estrela, de ouro. Eu tenho a impressão que o queijo já tá saindo de ouro, não tá? Eu não sei o que influencia, real, nele já tá saindo de ouro desde o início. Será que é só por causa do tamanho do leite? Seu leite grande já influencia tanto assim? É que a maionese não tem qualidade, porque a maionese é tudo grande lá, os meus ovos. Ou não? Verdade! Ovo nulo não tem tamanho. Oi, 1, oi, 2, oi, 3, oi, 4, oi, 5, oi, 6, oi, 7, oi, 8, oi, 9, oi, 10, oi, 11, oi, 12, oi, 13, oi, 14, 15, 16, 17, 18. Deve estar faltando alguém. Deixa eu coletar isso aqui. Mas agora que eu pensei que ovo nulo não tem tamanho, cara. Então a maionese nula sempre vai sair nessa qualidade. Talvez se eu trocar todas as minhas galinhas. Eu acho que eu devo ter bastante ovo nulo guardado. Eu vou fazer amizade com o Shane e pegar galinhas azuis. É isso que eu vou fazer. Vou dar uma olhada em quanto ovo nulo eu tenho guardado. Tá, eu sei que não tem vinho ainda. Vinho demora a produzir. Frutas. Importante lembrar das frutas. Pego as frutas e já vou para a feira, a não ser que o milho aqui embaixo tenha produzido. Tá, esse milho produziu. Eu vou esperar até amanhã para ver se o resto produz. Porque eu sou chato. Tá, vamos até a feira do Vale do Orvalho. E já montar minha barraquinha, que aí o dia já acaba também, que todo dia que tem esses eventos é evento, acaba o dia. Então, como eu não tenho que plantar mais nada, tá suave. Olá, gente! Aqui também tem os joguinhos, é verdade. Eu já tenho tudo isso aqui. Fala, perfeito! Deixa eu montar meu negócio aqui. Carambola. Aqui, aqui, ordem. Aí vamos lá, um queijinho. Ah, pera, o queijinho fica aqui. Deixa a frutinha aqui também. Nossa, eu peguei tudo. Tecido. Maionese. Um alinho de trufa. Ai, que maravilha. Eu gostaria que desse pra eu fazer o meu ficar igual o dele, que ele dá um monte de tudo. Mas não dá. O que é isso aqui mesmo? Ah, tá. Não, isso aqui eu tô vendendo as fichas só. Eu não vou ficar nos jogos, até porque eu sou péssimo neles, então não preciso de mais nada aqui. Eu já comprei os itens, prefeito. Dá o start aí pra nós. Mande ver, mande ver. Vai lá, perfeito. Avalia aí enquanto isso. Aqui mesmo, né? Enquanto ele avalia. Aí eles param. Nossa, eu realmente sou ruim nisso. Tem um ponto que eu conseguiria acertar os dois, eu tenho certeza disso. Eu fico imaginando quantas pessoas jogaram isso aqui para fazer o score perfeito, que eu tenho certeza que tem esse tipo de pessoa.
O pior, essas pessoas obviamente conseguem. É tipo os rushers dos jogos, os speedrunners, que eu também não sirvo pra ser. Eu sou péssimo nessas coisas. 22 fichas, é mais fácil comprar as fichas. E aí, prefeito, vamos? Nível de força, gorila. Lenhador. De fato, eu sou meio lenhador. Fisiculturista. Gorila? Deixa eu acertar só uma, vai. Ô, demônio. Não, vai, uma. Cavalo, nossa. Instrutor de academia. Genial os nomes. Boi. Boi. Caramba! Trator! Cavalo! Ai, ai. Sucata! Não é possível que eu não vou acertar uma! Aê! Eu ganhei alguma coisa? Tô, uma ficha! Você ganhou o segundo lugar! Na próxima eu trago só estrela, seu puto! Segundo lugar, é porque os produtos não tem estrela em todos, eu tenho certeza disso. Mas ele vai achar alguém com esses produtos. Não vai, né? Vai nada, segundo lugar. 500 fichas. 500. Ah, dá uma fedora, foda-se. Tchau, gente. Chega. Não, fiquei puto. Segundo lugar! Onde já se viu o segundo lugar? Ok, ainda bem que eu não ligava pra essa feira mesmo. Próxima vez eu não trago um produto diferente, eu só trago os produtos com estrela, porque aí essa galera não vai reclamar. Bando de chorão. Tecido, isso aqui, isso aqui. Podem ter falado mal dos meus produtos, mas meus produtos estão me deixando rico. E aí? O que vão fazer quanto a isso? Ah, bem, isso aqui. Só tem. É que essa aqui eu trouxe todos, então não vou vender, mas... Vambora, vamos dormir, encerrou o dia. Esse festival aí, essa galera tava de combina, de conluio, pra eu não ganhar. Isso já é uma certeza nessa vida. Isso aqui, isso aqui. O resto não é aqui. Vamos produzir mais tecido já pra acabar logo isso aqui. Quem sabe agora o tecido não começa a ter qualidade por causa da lã. Mas o negócio pra feira é só levar produto de irídio. Se tiver a estrelinha de irídio, está bem. Eu prefiro a minha máscara de esqueleto a um fedor, apesar que eu acho que dava pra usar... Pera aí, deixa eu ver o calendário. Ah, não, não tem nada amanhã. Dava pra usar tanto a minha máscara de esqueleto quanto o fedora simultaneamente. Ia ser mais estiloso ainda. 42 mil tem produção hoje. Geleia de fruta antiga. É assim que a fruta antiga fica valiosa. Eu não sei o valor de geleia de carambola. Deveria testar. A próxima leva de geleias eu tento... Amanhã é aniversário da Mara. A próxima leva de geleias eu faço 5-5. 5 fruta antiga, 5 carambola, pra ver qual vale mais. Nublado com rajadas de vento. Evidente, os espíritos estão muito aborrecidos. Eu não lembro se eu falei com eles ontem. Se eu não tiver falado com eles ontem, eu tenho certeza que tem desgraça pela frente. Porque os espíritos ficam... muito pé da vida quando você não dá um oi pra eles. Por algum motivo eles são meio sentimentais, assim. Não sei exatamente porquê, mas eles querem um oizinho ali de manhã, como todo mundo. Quer aquela educaçãozinha, serve um cafezinho, chama eles pra um chazinho, faz uma panquequinha, um biscoitinho, pão de queijo pra eles, que o negócio fica bom. Enfim, vamos continuar a nossa produção. Tenho que ver se o... O bagulho lá envelheceu, a cerveja. A
Aí tá fazendo um barulho de vento lá fora, acho que tá brabo o trem. Tá, mas o tecido veio tecido, sabe? Tipo, não subiu a qualidade. Esses produtos me irritam. Eu realmente acho que vale mais a pena eu vender. Ah, eu tenho 10, vamos fazer essa mesmo. 10 lã de irídio e 10 tecido. Aposto que a lã vai valer mais. Olá, colega. O Lago da Montanha me fez muito feliz. Ele me mandou lula frita. Bota comer essa lula frita, vai. Fazer essa desfeita pro Linus, não. Bom, temos que colher milho. Eu tenho que pegar as colheitas dos burros. Eu acho que tem colheita em duas casinhas. E a colheita de milho dessa vez é grande. Porque tem um pedaço a mais do que tinha da outra vez. Eu tô tentando ver se eu tô esquecendo algum ali. Por isso que eu tô parado assim, meio focando no olho. Porque essa cor de verde e amarelo que eles arrumaram aqui é muito tipo, danem-se os daltônicos. É muito danem-se os daltônicos, porque não dá pra ver isso. Tipo, eu tô tentando ver o símbolozinho do milho, porque esse eu consigo ver, mas é tão próximo as cores pra mim, que fica bem difícil. Bom, vamos coletar tudo logo, até porque isso aqui não toma tempo. Eu já vendo eles e provavelmente eu vou na mineração um pouquinho, ou... Tá, eu tenho que ir na mineração. Eu quero fazer essas missões de caça meio logo. Falta 100 e alguns fantasminhas de poeira e 70 e alguns, ou um pouco menos de 70 espíritos do vazio. Depois que eu fizer isso, eu começo a pegar sempre madeira de lei para fazer as construções e madeira também. Eu tenho que ir na pedreira de tempo em tempo, eu vou lá ainda, tenho que ir lá para ver se já cresceram muitas das árvores. Eu gostaria que fossem muitas e eu tenho que olhar as que eu plantei separado lá no final para arrumar os coletores de seiva. Nem que seja pra vender, porque eu não tô usando, mas... Whatever, né? Por que não produzir tudo que o jogo tem? Tá, dessa vez eu posso dar uma olhada no vinho, talvez já tenha dado tempo, não tenho certeza, mas temos mel. Ótimo. Gosto de mel. Outro mosquito a menos nesse mundo. Cacete, que bicho chato é um mosquito. Não. Isso aqui é beterraba... Tá, nessa casinha de Junimo tem coisa pra coletar. 1, 2, 3, 4, não falei de 4. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Perfeito. Eu acho que são 20. Né? Eu acabei de empurrar um aqui pra dentro. Ovo nu aqui. Eu vou coletar tudo logo e depois eu faço a coisinha. Até porque dessa vez estão vindo todos de ouro. Veio bem poucos diferentes. Como assim 11? Ah, tá. Eu peguei um muito cedo. Faz sentido. Agora aqui. Nossa, veio dois de qualidade baixa. Mentira. Tá, depois eu vou trocar as galinhas. Pelo menos para as azuis. Passar aqui rapidinho, pegar os ovinhos de pato, que esses... eu posso, enquanto isso, se eu quisesse, eu podia fazer mais ovo de pato. Tenho bastante ovo de pato, se somar os que estão guardados na caixinha. E a maionese de ovo de pato é a que mais vale. Só que pato não produz ovo com tanta frequência, por isso que eu não pego. Tá, algumas abóboras, couve chinesa. Ai, eu esqueci de comer essa festa ontem. Eu mereço. Eu mereço. Pô, real. Sou um idiota. Deixa eles trabalhando isso aqui enquanto eu vou pegar as coisas e falar. Então, 1, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7. 8, 9, 10, 11, ali a 12 tá bem escondida. 12, beleza. Pra cá, vamos fazer meus queijos aqui de boas. Na verdade, não dá. Really?
Really, man? O que eu posso fazer é colocar isso aqui no chão. Ai, botão direito usa, não pode. Depois eu faço. Foi intencional. Eu queria fazer isso. Termina de colher logo esse negócio, seus inúteis. Deixa eu vender os trem, voltar lá, pegar meus queijos, pegar o resto dos produtos de ônibus, vai. Vende isso aqui, vende o milho de ouro, abóbora, couve chinesa. Tá, o leite não é pra vender e o resto também não é pra vender. Eu vou plantar o resto dessa couve chinesa ali nos pedaços que sobrou, que ficou tudo bagunçado. Eu tinha esquecido, porque eu vi ele escolhendo antes de ir pro festival ainda. Eu fui só estúpido mesmo. Assim, se vocês quisessem fazer o circo, eles têm um pouquinho de dificuldade nesses aqui. O amaranto foi o que eles mais tiveram trabalho para colher. Tá, esse aqui ainda não tá pronto por algum motivo. Eu vou plantar couve chinesa e beterraba enquanto der. Olha que bizarro que isso vai ficar. Mas vai ser assim. Eu não vou atrás de fertilizantes agora. Não vou atrás de plantar. Ai, plantei um a mais do que devia. Vai sumir. Eu posso até ir atrás de semente de couve chinesa. Eu só posso fazer. Aqui era aquele pedaço que tinha 187. Mas como eu não contei, whatever. Eu vou pegar, pego até mais, que aí depois aquele pedacinho ali no meio ficou tudo zoado. Opa, mano! O que você tá fazendo aqui? Só queria amor, né? Tá, beleza, eu vou comprar mais semente de couve chinesa e deixo pra plantar a beterraba na parte de baixo. Deixa eu guardar as coisas aqui dentro de casa antes de ir lá no Pierre, vai. Cacete. Acho que é só isso que eu tinha guardado nesse lado aqui. Ovinhos de pato, melzinho. O leite ainda. Nossa, eu ainda não produzi o queijo, gente. Eu vou ficar sem produzir hoje, eu não vou voltar lá. Calma, não, isso aqui é pra vender. Eu quero guardar os que não tem estrela. Isso. Quase não tem abóbora, isso é bem triste. E isso. Nossa, eu não tinha amaranto guardado. Tá, o resto é pra vender. Não vou pegar esse tecido porque eu coloquei tecido em quantidade igual para vender em relação à lã para ver se tá valendo a pena eu fazer esse tecido. Tá, vamos lá no Pierre comprar sementes. Sei lá, vou comprar tipo 100. Algo assim. Na verdade, eu podia comprar mais, podia comprar mais. Não, mas eu vou comprar 100 por enquanto. Porque eu sei que é mais do que tem de slot sobrando. Não, vou comprar 150 pra ter certeza. Ah, eu não tenho certeza de nada nesse negócio. Ó, Pierre, você vai ganhar outro bolo de chocolate. Porque eu nunca te dou nada. O Shane podia estar aqui pra eu dar uns bolinhos pra ele poder comprar as galinhas azul. Perfeito, 150. Tá, você eu já tenho mais coraçõezinhos do que eu esperava. Vamos até as minerações. Eu vou matar alguns fantasminhas de poeira antes de voltar para plantar. Eu volto umas 8, mais ou menos. E aí dá para fazer a plantação de boa ainda antes de dormir. Vambora, cala. Às vezes dá preguiça de usar o. Oh, deixa eu dar um presente pro Linus. Tem muito tempo que eu não dou presente pro Linus. Não. Não. Eu nem tenho 10 corações com o Linus, eu não sabia disso. Quer dizer, eu devia saber, eu só tinha esquecido.
Bom, será que eu dei já dois presentes essa semana pro anão? Descobri. Não tinha dado dois, eu subi um coraçãozinho. O anão finalmente tá gostando de mim. Tá, vamos pro nível 50 para matar os fantasminhas de poeira. Agora que eu já sei o que eu tenho que matar como espíritos do vazio, que é os que tem no andar mais abaixo. Não são esses aqui. Esse é o fantasminha de poeira. O espírito do vazio tem. Ah, eu posso. Eu vou até o espírito do vazio, pelo menos pra ver o que tem. Pra ter certeza. Vou sair de. Ah, matei todos? Ah, faltou um morcego. Mas de todo jeito, a passagem é no início também, whatever. Eu vou sair dela e vou descer pro 90? Acho que 90 deve dar. Dá. É nessa cor aqui de mapa. Não são esses bichos aqui. Pão estranho. Vou guardar isso aqui pra levar pra bruxa depois. Morcegos infernais. Também não são esses. Ainda vai ter, ainda vai ter. Tenho certeza que vai ter. Bom, deixa eu achar a passagem logo. O número. Aí, achei. O número tava em 87. Eu só quero ver diminuir um número, pelo menos. Se der tempo, já tá ficando tarde. Preciso achar eles logo. Tá, também não é esse. Pelo menos eu acho que não. Nossa, não vou ver nenhum deles. É esse, é o espírito do vazio. Tá, então vou matar dois deles, aparentemente. Ele faz sentido ser o espírito vazio porque ele dropa a essência nula. Foi essa o meu raciocínio, mas esse aqui também dropa. Então tá, eu matei dois daquele que eu suponho que seja o espírito vazio, ou seja, vai estar em 8-9 a minha contagem. Ou se tiver em um número diferente de 89, é porque não é aquele espírito vazio. Bom, deixa eu ir até lá logo, ver a contagem, pelo menos eu vou identificando todos, eu já sei o que eu tenho que fazer da próxima. Aqueles bichinho preto. E os fantasminhas de poeira podem ser aqueles fantasmas que flutuam e não os bichinhos. Ah, sei lá, velho. Mas enfim, é naqueles dois andares. É, perto dos 50 eu acho os fantasminhas de poeira, a partir do 80 a 85 ali eu acho os espíritos do vazio. Então tá suave. Bom, tô de ônibus, deixa o cavalo aí mesmo, vambora pra fazenda. Eu tenho que terminar a plantação e já vamos finalizar o dia. Aí eu vou ver também a diferença de preço da lã e do tecido. Isso aqui depois eu vou levar para a bruxa. A plantação vai ser de couve chinesa. Ah, para tirar daqui. Ih, vai sobrar muita semente. Tomando cuidado só para não deixar passar nenhum, que como eu não estou fazendo contagens, então se passar algum quadrinho para eu lembrar dele depois vai ser difícil. Acho que não passou nenhum não, pelo barulho que foi fazendo, foi contando todos. Aqui ficou essa forma bizarra, mas deu bom. Eu poderia ter pegado o fertilizante, já que eu poderia, mas estava com preguiça. Vou vender o que tiver que vender e vamos finalizar o dia para ver a diferença de preço da lã e do tecido, para ver se vale a pena mesmo fazer o tecido. Não vou vender aquilo ali. Tá vendo? Isso aqui vai. Eu raramente vendo essas coisas. Vende. Vende isso aqui também. Vende tudo. Vende uma dessa, eu tô produzindo. Vende um carvão, vende um irídio, vende uma trufa, vende um bolo, vende uma sopa. Os geodos não. Ok, é isso. Vamos ver a diferença de preço agora entre as duas coisas.
e finalizar o dia. Depois eu entrego o resto dos tecidos. Eu já nem tenho tanta lã. Eu tenho lã pra produzir mais uma vez, só. A lã produz muito pouco até agora. 60 mil. Nice. Tá. A lã ficou aqui embaixo. Valeu 6.800. O tecido vale menos do que isso, 6.580. Não vale produzir tecido a partir de lã de irídio, só das mais baixas. Das mais baixas vale a pena. É, das mais baixas o preço compensa. Mas irídio, a lã tem que ser vendida, as outras podem ser feito tecido. Vamos finalizar o dia, vou finalizar por aqui também. Depois daquela breve, não tão breve, passagem pelo cassino do que, a gente volta lá depois também para jogar muita ficha aí sim, tipo, para tentar ganhar uma boa grana naquilo lá e ver até onde eu consigo quebrar aquela máquina. Ganhar umas no 21 antes para garantir ali. 21 é mais fácil de ganhar, apesar de eu achar que o jogo é viciado, né? A gente vê isso depois, eu vou terminar de trabalhar fazendo. Os Júnimos deram certo. O importante, os Júnimos deram certo. Tá ótimo. Aí depois eu continuo organizando melhor para não ficar essas lacunas e eu esquecer um pedaço de plantar e depois os meus padrinhos sumirem. Mas então, galera, eu vou ficar por aqui mesmo. Se inscreve no canal aqui do ladinho. Tá gostando dos vídeos? Clica no joinha, deixa o seu comentário aqui embaixo falando que tá achando que isso é muito bom. E eu tô sempre de olho. Lembra de marcar o sininho também para receber nossas notificações quando sair conteúdo novo. Muito obrigado, galera. Até a próxima.